Ó, gente, minha filha aí varrendo, tá pensando que morar na roça é só beber leite de vaca, comer queijo, tem que varrer o quintal também, ó. Ela já tá varrendo o oitão todinho aqui, já varrou do outro lado. E é assim, ó. Enquanto isso, o Samuel tá aí, ó, só olhando ela varrer. Ai, Samuel. Oxê. Bora, pá. Vai direito, Carol. Vai direito. Trouxa. Vamos tentar ela. Vai direito, viu? Vai varrer até lá, ó. Do pé. Gente, vai até lá, ó. Perto da. Como é que é o nome do cocheto? Mas você tá. Mas Pio! A menina varrendo, você tá. Agora ela vai ficar brava. Agora ela vai ficar brava. Na cara. Agora ela vai ficar brava. Não, Pio, para. Deixa sua irmã varrer o quintal. Não. Mira, Pio, mira. Mira, pô. Pio é canhoto. Vixe, ela vai correr com a pessoa. Chamei ele de petão, agora ele vai estar direito, quer ver? Já terminou, cara. Por que é brabeza, hein? Ih, Emanuel. Ó, oh, meu santo, lá, fila da mãe. Quebrou a telha. Gente do céu, quase ganhou meu celular. Vixe, no menino bruto. A sua câmera aqui. Para de irritar ele, Carol. Para aí, Manuel. Ai, Jesus. Caralho, não vai varrer mais, não. Mas, menino. Gente, eu tava ajudando ela, viu? Eu varri lá atrás. E tem que varrer, né? Só que aqui ela não varreu direito, não. Carol, tem que varrer direito, Carol. Cadê? Pois é, gente. Ela já... Sabe por que eu falei pra ela varrer direito, ela parou de varrer. Ó, já varri tudo aqui, tá vendo? Ó lá, ó, tudo varridinho. Coloquei fogo ali onde davam as palhas. Tá vendo lá no fundo também, eu e elas, ó. Aqui um pouquinho, né? E aqui esses matos só capinando mesmo. Tchau aqui, Carol. Eu fumei, você vai. Já terminou de varrer? Para, Manuel! Oxi! Ah, gente, ela parou de varrer. O que, que você tá comendo aí? E foi comer o quê? Pinha! Quem gosta de pinha aí, ó? Pinha sai é fora. É muito docinha. O que, que você vai falar aí pros meus inscritos, Carol? E pra aqueles que não se inscreveu, mas o Emanuel? Se inscreva. Se inscreva. No canal. E o inscrito? Escreve isso aí, não. Que foi? Tá docinha essa pinha? Tá não? Tá. Pois é, esse é o vídeo. Depois tem que varrer isso aqui direto, viu, Carol? Agora eu falo com ele mesmo, tá chique. Era pra lavar louça de fogaré. Por que que você não colocou o avental? Olha, não colocou o avental? Lavando louça de fogaréia. Fogaréia ou porque as panelas que eu cozinhei no fogão a lenha? Tem que colocar o avental, senão essas manchas não vai sair, Carol. Toda vez que eu for lavar. Olha um pedacinho que ela deu. Pega uma lá, não tem mais, não? Então, tchau, gente. Dá tchau, Pinho. Dá tchau. Dá tchau, Pinho.